liderança do nosso filho, e fazer morar no meio do céu. O nosso Gabriel Rodrigues nos deixou esta semana. E aqui de frente à casa de Nossa Senhora das Cruzes, nós passamos pela vida de Gabriel e pela sua família, como Nossa Senhora das Cruzes sofreu com Jesus sofre esses dias de ausência de Gabriel. Aliás, sofrerá para sempre com a ausência de Gabriel. Rezemos a Maria pela família do Gabriel.